week, this final week of 2020, I'm spending it in Madeira, beautiful island, from Portugal as well. I'm gonna show you the best spots, the best places to eat, and also how I managed to still give my online classes in my tiny hotel room. I'm also gonna mix it with some footage from my previous trip to Madeira, which was in February, because I did this casting for a commercial for a brand. I'm not gonna mention the brand because the commercial is not out yet, but you're gonna watch me do a lot of kung fu here in Madeira. Oh my goodness, my hair looks terrible. As you can see, I got a little bit of a cold. It's not COVID, okay? Quarto da manhã, vamos agora para o spot, demoramos para aí uma hora lá chegar, não sei o nome daquilo, já te digo qual é que é o nome do spot, ainda estou a dormir em pé, na viagem vou dormir mais um bocadinho e vamos lá ver.
It's always the same, you start eating and then they call you. Grande massagenzinha, assim é que é. Mostra lá isso, Raul. Não se importa que eu mostre aqui à malta? Ou é segredo? Mas pode mostrar, não é? O que é que tem para mostrar? Isso já não mostra. Ah, desculpe. Não, não esteja à vontade, estou a ver onde é que é. Pois. Ah, Bruce Lee, está ali, mano, mal do Bruce Lee. Isto é que é, pá, isto é a minha gente. É este que eu comprei, não sei se conhece. Este livro vale a pena. É o tal? Ah, o Guerreiro Interior! É que eu tive aqui a mexer, onde é que eu fiz isso? Mostra lá. É fazer este exercício assim. Boa, é exatamente depois para fazer. Este assim, que é para estes músculos. Uhum. E depois eu também faço isto, mas isto já, que é fazer este assim, para cima. Para cima, para cima. Uhum. Também não, posso fazer. E para cima, para a massagem. E fazer isto também. É. E também o Bruce Lee dizia algo isto, que era fazer de frente. Para ter força no antebraço. Isto mesmo para o grappling e para tudo o que é trans de coisa. Isto é só para mostrar as coisas simples. E este nunca ninguém diga. Ah, já sei. Isto é importante. Este é importante. É. E dá uma resistência nos antebraços, para que isso é uma coisa porra. E faço isto 4 séries, 4 vezes 4 séries às vezes. Ainda treina muito? Ainda treino. Eu faço assim neste momento. As coisas que eu faço é tipo isto assim. Põe-se aqui entre clientes a fazer, pois é que tem uns braços, pá. Mas ainda não vi nada. Este... Quando vir o reverso, depois liga-me alguma coisa. Isto parece o... Ai, que caraças, grande flexibilidade. Isto aqui, eu ia em queda. Porque eles punham assim o braço. Eu tinha tanta elevação que eu passava de um lado para isto o outro. Isto foi o quê? Foi nos anos que é 70? Não, 80 e qualquer 80 coisa. 80 e tal já. Aqui eu tinha 19 anos, foi quando fui à tropa. Aqui eu tinha 24. Parece o corpo do Frank Zane, mas era mesmo, epá, esse é a melhor época. Agora vejo se conhece quem está aqui. Ah! Bem, eu encontrei alguém no Funchal mais viciado do Bruce Lee do que eu. Não, mais viciado do que eu não dá. E que é cagando as dorsais. Eu tinha uns super dorsais. Adoro a comparação. Já agora. Shit! Just for me? Yeah. Ooh. Ah, you crushed your finger, man.
Thanks. Oh, David is... David is sleeping. Mas tem aqui. Brutal, olha lá. Olha para aquilo. Não. Uau! Vacation, I will have to obviously keep going with my site. So I have students and I have classes 3 times a week, Mondays, Wednesdays, and Fridays, Portuguese time, 6:30 p.m. in my hotel room. Huh? Nice. So I have a little bit of space, but I like to keep my students involved in the process and watching me go in my travels and how I train. If you want to learn how I train in each of the situations that I'm on, and that's what I want them to know and to have the tools to be able to, you know, redefine their workouts or adapt their workouts to the environment. So I'll do my best, and probably it will help to drain a little bit more of those fluids and the mucus. So let's get on with it. Cinco, quatro, três, dois, um e bora. Lunge exagerado, alternate, dois. Bora. Trocou. 30 segundos. Dez segundos. Três, dois, um, stop. Oh. E o atum, Filha de espada, aqui o bilhão, aqui o sargo, e o pargo e o camarão. Bom, epá, obrigado. Tem boa pinta. Falei. Leva.
caramelo de azeitona preta, okay. Crumble de amendoim, gelado de maracujá. Estes três são o mousse de chocolate branco e iogurte grego com a polpa de maracujá por cima. E este aqui são chifão de banana e cacau. Poxa. E agora okay. Só desfrutar. Obrigado. Obrigado. Era mais fácil perguntar o que é que não leva. Ah, boa, boa, obrigado. Yes, you're all going to be in it. What's it about? Blair Witch. Blair Witch. Okay. We're just kidding. But the cow, like cow version. Cow version. Cow version. Yeah. Okay. Vai aquecer.